Eu sei que vou te amar por toda a minha vida. Eu vou te amar. Que nem filme. Então vamos entrar aqui. Eu vou te amar desesperadamente. Eu sei que vou te amar e cada verso meu será pra te dizer que eu sei que vou te amar por toda minha vida. Eu sei que vou chorar a cada ausência tua, eu vou chorar. Mas cada volta tua de apagar. Tá feliz? O que essa tua ausência me causou? Eu mais. Eu sei que vou sofrer a eterna desventura de viver a espera de viver ao lado teu por toda minha vida. De tudo ao meu amor, serei atento antes. Quanto ao zelo sempre tanto, que mesmo em face do maior encanto dele se encante mais meu pensamento. Quero vivê-lo a cada vão momento em seu louvor e de espalhar meu canto, rir meu riso, derramar meu pranto ao seu pesar ou ao seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, angústia de quem vive, quem sabe a solidão, o fim de quem ama, eu possa me dizer do amor que tive. Que não seja imortal, posto que é chama, mas que seja infinito enquanto dure. E aí? O que é isso aqui? Material de obra que o seu Gustavo deixou. Amanhã eu peço pra ele tirar tudo, tá? Não, mas é tipo um som. Vem ver. Isso é pré-histórico. Eu nunca tinha visto antes. Isso é tipo o iPod do meu pai. Sério? É, é bem velho. Será que funciona? Não sei, vamos ver. Pesado, hein? Ajuda a ligar. Esquece nosso amor, vê se esquece. Porque tudo no mundo acontece. E acontece que já não sei mais amar. Vai chorar, vai sofrer
E você não merece, mas isso acontece. Acontece que meu coração ficou frio. E nosso ninho de amor está vazio. Se eu ainda pudesse fingir que te amo. Ai, se eu pudesse, mas não quero, não devo fazê-lo. Isso não acontece. Você deu pause? Uhum. Meio deprê, né, Ana? Será que nosso som tem alguma caixa dessa? Você acha que isso é uma canção de amor? Claro que não. Esquece, nosso amor, vezes esquece, não pode ser canção na de amor. Na fita tá escrito, todas as canções de amor. Cartola é foda, né? Minha mãe ouvia muito em casa. Cartola. Será que eles eram casados? Eles quem? A Clarice, o Daniel. Oi. Porra, Clarice. Me agulha, caralho. Tô gravando uma fita pra você. Eu ouvi do corredor, Cartola, né? E aí? E aí? Bem? Queria que você escutasse a fita. Já que você não me escuta, de repente, escutando a fita, você... Na boa, não tô afim de discutir, não. Tô cansado. Vou tomar banho. Porra, Daniel. Essa música não foi que o Cartola gravou pra aquela filha dele? O que você tá rindo? É, claro que não, né? É, por que não? E pai que escreve pra filha, esquece o nosso amor, vê se esquece. Sei lá. Ah, a música que ele fez pra filha é aquela outra. Aquela... Oh. Ainda é cedo, amor. Mal começaste a conhecer a vida. Ainda é cedo, amor. Preste atenção, a vida é um moinho. O mundo é um moinho, o mundo é um moinho. Vai triturar teus sonhos com meus fios. Foi tão ruim assim, né? Pense. Pense. Tá cheio de caixa lá embaixo ainda. Essas caixas são que nem Grêmio. Ai. Brotando. Vou lá embaixo, tá? Tá. Já volto. E ó, e aproveita e já deixa esse troço. Ah, não. Não, vamos ficar com ele. Ficar com isso? É, bonito. Isso é horroroso. É bonito a gente ter encontrado isso. Faz parte da história de alguém. Já vai começar a guardar coisa velha. Entendi. Não é coisa velha, tá? Ah, não. Não, não é. É uma antiguidade. Antiguidade? Uhum. É coisa velha, né? Velho é velho. Tá, e qual o problema de ser velho? Ah, você é velho. Ah. Agora eu sou velho. Ah, não é? Bebê, eu sou um clássico. Então, 3 em 1 também é um clássico. Deixa pelo menos eu escutar o resto da fita, vai. Vai dizer que você não quer ouvir. Não. Não acredito que esse bebê tá chorando de novo. Porra, não tem uma chupeta pra enfiar na boca dessa criança? Quantas horas faz que esse bebê tá chorando? 2 horas? Eu tinha gravado uma fita assim pra alguém. Eu escolhi cada música, entender cada letra. Porra, tá ficando foda, hein? Foda. Autoestima nunca foi um problema pra você, né, Clarice? Não. Meus problemas são outros. Ah.
sempre gravou umas fitas pra mim, mas você sabe que eu nunca entendi as fitas que você gravava. Você tá mesmo querendo conversar? Aham, tô. Mas você não me escuta? Tá vendo? O problema não é te escutar, Clarice. O problema é te entender. Então escuta a fita. Quem sabe ouvindo música ao invés de ouvindo a minha voz, você entende o que eu tô querendo falar pra você. Essa fita que você tá gravando, por acaso, ela explica por que você tá se comportando desse jeito? Que jeito? Desse jeito. Que jeito? Ai, tá, que pariu, hein? Não é possível que a porra desse momento de bateria essa hora da manhã ninguém reclama. Isso não é possível. Você viu que o Daniel devia chamar a Clarice? Baby também. Você quer, amor, por favor? Me fuder a porra desse menino. Para de escutar a bateria. Escuta a música, que é linda. Tanta coisa pra ele tocar. Baby. Jogar piano. I love you. Tá. Baby. Tocar uma punheta. Chico. Desculpa. Você precisa saber da piscina. Da margarina, da Carolina, da gasolina. Você precisa saber de mim. Baby, baby, eu sei que é assim. Baby, baby, eu sei. Tomar um sorvete na lanchonete, andar com a gente, me ver de perto. E o livro, baby? Como é que tá? Tá dando? Ah, não sei. Teve todo esse lance de casamento, mudança, procurar apartamento. Tá pronto. Você acha que a Clarice tinha um amante? Clarice? Clarice da fita. Clarice da fita. Tá aí. Isso é uma coisa que eu nunca parei pra pensar. Tá, então pensa. A fita tem as músicas mais lindas e as mais tristes. Eu acho que se bobear, a Clarice se apaixonou por outro cara. É, outra mulher, né? Vai saber. Você é muito doida. Ué? Mas você não pensa na Clarice e no Daniel, né? É óbvio que eu não penso na Clarice e no Daniel. A gente precisa arrumar esse apartamento. Sim.
for pro restaurante, você podia aproveitar e desencaixotar tudo, né? Ana? Ana? Ei. Entrou no mundo. Eu vou escrever a história da Clarice e do Daniel, óbvio. Você vai escrever uma história que você não sabe. Eu nunca sei nada sobre nada, né, Chico? Nunca? Eu não falei isso, mas... Ó, vai ser um livro de amor, tá? Um livro de histórias curtas, tipo crônicas sobre relacionamentos. O que você acha? Eu acho que tá faltando um sante aqui. Mas eu entendi, ok? Mas o quê? Não, fala. Eu tô pedindo sua opinião. Mais o quê? Mais nada. Mas sempre tem alguma coisa depois. Nada, mais nada. Tá bom. Mas eu acho que você ainda não viveu tanto assim pra falar disso. De relacionamento? Não é porque eu não vivi um monte de relacionamento que nem você que eu não posso escrever sobre isso, Chico. Eu vou criar, tá? E no caso da Clarice e do Daniel, eu tenho por onde começar. Eu tenho esse apartamento, tenho as músicas, o resto eu vou descobrir escrevendo. Ai, que merda. Soube escolher, viu? Tudo bem aí, Clarice? Marido. Tudo certo. Eu aqui. Tô ótimo. Bom dia. Bom dia. A telefonia agora está no seu bolso. Veja a matéria. O telefone celular está em 50 milhões de ouvidos no mundo todo. 750 mil só por aqui. O futuro está na comunicação. É isso. Os modelos de aparelhos parecem não ter... Parece que agora o sujeito vai andar com um negócio desse pendurado pra cima e pra baixo. Gente, coisa cafona. Eu quero, inclusive, o direito de não ser encontrada quando eu não tô afim. Imagina que inferno. Vamos voltar pra cama, vamos? Cama. Vem, vamos. Não, que cama? Vem. Acabei de sair da cama. Eu tô ótima aqui no sofá, na televisão. Pera, fica aqui. Eu podia ter juntado esses cacos de vidro do chão, né? Quero me separar de você. Você tá de ressaca, Clarice. Não, tô de ressaca. Eu tô bêbada. Só um pouco. É. Toca o violão pra mim, toca. Cuidado. Toca uma música pra mim, qualquer coisa. Porra. 5 anos juntos? 6 anos. 6 anos e você nunca pegou o violão pra tocar nada pra mim aqui em casa. É por isso que você quer se separar de mim? Que eu não toco a porra do violão pra você?
Eu nunca soube que você queria que eu tocasse violão pra você, Clarice. Você queria que eu tivesse esperado você me beijar primeiro? Hein? Mas você já me odeia. Vou aparecer lá no seu showzinho no sábado, viu? Vou dar uma de grupo. E você vai ter que tocar pra mim, nem que seja com todo mundo assistindo. Mesmo eu não sendo mais novinha como as suas alunas, né? Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà, oublier le temps de malentendu et le temps perdu, à savoir comment, oublier ces heures qui tuaient parfois, à coup de pourquoi, le cœur du bonheur. Ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai de perles de pluie venues du pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Mãezinha. Hã? É, eu te ligar chegando em casa. Tô. Não, tô em casa. Tô. Tá. Tô te mandando um beijo também. Tá. Também tá com saudade. Tá, te amo também. Olha aqui. Ligo 9 vezes. Vem cá. O que houve? Eu tava pendurando os quadros, tá? Só que aí eu comecei a prestar atenção na música. Você já ouviu a letra dessa música? Não. Enfim, eu comecei a criar em cima dessa frase que a Clarice escreveu. Clarice? Espectro. Espectro. A nossa Clarice, Chico. Eu posso saber qual que é a nossa Clarice? Que até agora eu não sei. A Clarice do mixtape. Ah. A Clarice do Daniel, a Clarice desse apartamento. Entendi. Seus personagens. Fico pensando. O que aconteceu com eles? Você que colocou a nossa foto... Sim, daquele jeito ali? Uhum. Gostou? Conceito. Proposta. É sério, Chico. Eu não achei essa fita por acaso, tá? Logo quando eu tava procurando uma história de amor pra escrever, eu acho uma fita escrito todas as canções de amor. Eu ainda ganhei de brinde o nome dos personagens. Olha aí. É sério, não dá pra ignorar os senhores. É. Não dá. Levanta, mãozinho, levanta. Realmente... A arrumação da casa que espere. Que é? Você tá sendo irônico agora?
Que é chato, né, Ana? Eu trabalhei o dia inteiro, cheguei em casa e tá uma zona. Também tava trabalhando. Achei que você fosse ficar feliz de eu estar escrevendo. Ei, eu tô feliz. De verdade, eu tô muito feliz que você tá fazendo isso. Eu pensei em chamar minha mãe pra ajudar. Pra ajudar? Pra ajudar. Ela trabalhava com isso, ela entende do assunto. Já decorou várias casas, inclusive a casa daquela amiga dela. Sua mãe trabalhando, tá? Uhum. Chama. Vamos dar uma geral nesse AP? Vamos. Tem que decidir onde bota o sofá. Tão difícil decidir, né? Ah, só decidir. Ah, tá, legal. Falou libriano pra canceriana. Pensei em colocar ali. E ali? Não, melhor colocar ali. Tá bom. Ficou bom? Não, não ficou bom. Agora ficou bom. Tá meio torto, hein? É. Eu já te disse que te amo hoje. Hoje ainda não. Te amo. Eu mais. Mentira. Mentira. A música? Oh. Ele diz que um grande amor é mentira. Ele diz que é mentira porque nem ele acredita no que ele tá falando. Ah. Oh. A gente fez isso tudo. Quando a gente ama, a gente faz isso tudo. Vamos terminar de arrumar isso, vamos? Uhum. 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 O que será que aconteceu com eles, hein? Eu acho que eles casaram de novo. Vai saber. Né? Acho que eles estão muito felizes. Muito, muito. Só felicidade. Os dois. Mais felizes. Outros amores. Que também vão acabar um dia. Ana. Você tem certeza que você está escrevendo uma história de amor? Vina colada? É, não vai beber álcool? Não, não vou beber álcool. Come primeiro. Eu vou comer alguma coisa, eu não sei o que eu quero comer. De barriga, vai beber de barriga vazia. Eles trocaram o cardápio aqui. Não, acho que eu comi uma coisa diferente. Né? A gente vai ser amigo, não vai? Igual esses ex-casais civilizados? Acho que eu vou comer um peixe. É tão chique essa gente que vira amigo. Povo evoluído. Você odeia peixe. As pessoas mudam, Clarice. Não muda nada. Muda muito pouco. Agora, esses ex-casais civilizados, eles eram casais civilizados antes de serem ex-casais civilizados. Ué, a gente não é? A gente é. Você vai ser a melhor amiga da minha namorada nova. Ai, garçom! Filho da puta! Olá, tudo bem? Tudo bom? Quer escolher um sorvete? Sim, eu quero um filé parmegiano e uma coca, por favor. Eu vou querer uma parmegiana e uma coca também, por favor. Muito obrigado. Obrigada. Odeio peixe. Acho que eu vou de peixe. Acho que eu vou numa massa. Tô com vontade. Nossa, não, melhor salada, né? Que neurótica. Imagina você velha. Uma velha magra. Você acha que a gente vai ficar junto até quando for velha? Espero que sim. O que pensa? Eu tô com 24. Quando eu tiver 50, eu vou estar com você há mais tempo do que eu existir sozinha. Doido, né? Me dei. Não, sei lá, é que a gente vira um plural, tipo. É, as pessoas só se referem a você no plural.
Pra onde vocês vão, como é que vocês estão, o que vocês estão achando, não? Olha o Sidney Magal ali. O que tá acontecendo lá? Não sei. O que é, tietagem? Um artista? Magal. Hã? Magal. Aquele ali é o Marcos Palmeira. Isso, Marcos Palmeira. Léo Jaime. É o Léo Jaime. Você conhece o Léo Jaime. E essa aqui, ó. Quem é? É a Hebe, não é? Quem? A Hebe Maravilha, não é? Hebe Maravilha. É. É o que maravilha. Ué, o que que eu falei? Você falou Hebe, Elbe. Não lembro, mas você não falou é o que maravilha. Bonitinho. Eu esqueço que você é uma criancinha. Né? Aquele sofá foi caro pra caramba. Você pode ficar com ele, viu? Fica pra você. Não. Você que escolheu. Eu escolhi o sofá, eu escolhi o apartamento. Eu escolhi você. Você acha que falta atitude em mim, né? Eu acho que sobra atitude em mim. O problema sou eu. Porra, aí é foda. O problema sou eu, foi foda. Tudo bem, amigo? Eu quero um espaguete ao sugo, esse aqui, ó. E uma salada da casa pra ela, por favor. Obrigado. Foda. Eu não quero ficar com o sofá. Não, você vai ficar com não, o sofá. Não tem pra onde levar o sofá. Eu acho que faz diferença, sim. O quê? A minha idade. Eu acho que você gosta de mim exatamente por eu ser mais nova, porque você, assim, pode tomar as decisões por mim. Eu acho que eu também gosto disso, sabia? Acontece que eu não tomo as decisões por você. Claro que você toma. É claro que eu não tomo. Claro que toma. Você acabou de pedir salada por mim. É claro, você queria uma salada, eu pedi não, a salada. Não. Eu falei que eu estava pensando em comer uma massa, tá? Aí você falou depois que não, que queria uma salada. Aí eu pedi a salada. Vem cá, me diz uma coisa. Que dia do mês a gente tá? Acho não, que filho. É. Pode matar. É coincidência. Gravei essa música na sua fita. Você gravou essa música Leandro Leonardo na minha fita? Você gravou Sertanejo na fita? Você não ouviu até o final a fita? Eu amo essa música. Opa! Muito obrigado, meu amigo. Massa pra você e salada pra mim. Olha como é fácil de resolver. O que eu fiz agora? Ah, não. Olha a música que tá tocando. Ah, não. É muito ruim. Como é que alguém escolhe uma coisa dessa a pra tocar? A Clarice. São aves de verão, se tens que me achar. Ei. Que é? Essa música tá na fita da Clarice. Nossa. Eu acho essa música bonita. Calma aí. Você acha sertanejo bonito? Qual o problema? Essa música é cafona pra cacete, né, meu? Cafona é você, Daniel. Eu não gosto de nada cafona. Ué, eu gosto de música cafona e você gosta de mim. Enfim. Entendi. Isso quer dizer que eu sou um cafona passivo. O cara que não fuma, mas que convive com quem fuma. É, tipo isso. Entendi. Não tenho nada pra dizer. Só o silêncio vai falar por mim. Ah, não, tem um remelejo, né? Bem? Eu vinha nesse restaurante quando eu era pequena. Meus pais ainda eram casados faz tempo. Eu vivia fantasiada de Mulher Maravilha e meu irmão de pirata.
Nossa, não deixava ninguém lavar aquela roupa. Almoço em família. Depois nunca mais, tá? Se a gente tivesse um filho. Um filho? É. Você queria ter um filho, pô? Pô, que baixo, Daniel. Você nunca quis ter um filho? Não era hora, hein, de ter um filho. Ah, e agora é uma hora maravilhosa. Bom, você tá com 38 anos, né, Clarice? Casar devia ser pra sempre. Claro. Não? Claro que sim. Mas você vai deixar de viver porque sabe que vai morrer? Acho que você fala isso porque você não viveu uma separação. Ah, não. Eu já separei, lembra? É, mas vocês são amigos. E não é assim que tem que ser? Não sei. Meu pai odeia minha mãe. Eu nunca vou te amar. Vem cá, você lembra da música que tava tocando quando a gente se conheceu? O que, que é? Chantagem emocional agora, é isso? Você lembra ou não lembra? Claro que eu lembro. A música do Velvet, que a Marisa Monte cantava. Controvérsias. Como assim? Você mudou a música. Você dizia quando a gente fosse lembrar disso um dia. A gente ia achar tudo muito cafona. Caralho, que memória filha da puta que você tem, Clarice. Fecho os olhos pra não ver passar o tempo. Sinto a falta de você. Anjo bom, amor perfeito no meu peito. Sem você não sei viver. Eu gravei a nossa música na fita. Bom, agora mesmo que eu não vou escutar essa fita. Então vem. Eu conto os dias, conto as horas pra te ver. Eu não vou saber me acostumar sem sua mão pra me acalmar, sem seu olhar. Pô, Clarice, abre essa janela. De filho foi esse? Você não quis ter um filho? Não, eu sempre quis ter um filho. Eu nunca achei que a gente estivesse pronto. É a gente ou você? Você, na verdade. Eu? É. Eu? Na boa, Clarice, você acha que você seria uma boa mãe? Daniel, você tem noção de quão agressiva é essa pergunta? Bom, em termos de agressividade, você tá ganhando de lavada esses dias, né? Eu acho que eu seria uma boa mãe, sim, Daniel. Aliás, eu acho que eu seria uma puta mãe incrível, se você quer saber. Ah, é? É, você sabe o que é isso aqui, ó? Um cacto. Um cacto. Uhum. Você conseguiu matar um cacto, Clarice. Uma porra de uma planta que vive na porra de um deserto. Vai se fuder, Daniel. Você podia ter me ajudado a cuidar da porra do cacto. Eu comprei, mas era nosso cacto. Sim, foi, nossa sim, foi você que comprou. Você queria ter um filho.
quero ter um filho. Eu sempre quis ter um filho. Agora, eu nunca tive certeza se era com você. Foda-se. Daniel. Tá, é isso. Vai, vai lá, vai lá. Foda-se 38 anos, foda-se esse apartamento. Foda-se sonho dourado de querer ser feliz pra sempre, foda-se. É isso, Clarice, vai, foda-se, vai, Clarice, vai, vai. Ai, olha que eu matei esse cacto por excesso de água, Daniel. Porque eu botei água demais nesse cacto e eu faço assim, eu transbordo. Eu exagero, Daniel. E as coisas que são secas, que são da porra do deserto, não aguentam e morrem. Vai sair? Vou por quê? Algum problema? Não, nenhum problema. Você viu o bicho vermelho que estava aqui? Aquele que você gosta? Hein? Ah, tá aqui, tá aqui. E o Vlad? Que tem o Vlad? Hein? O Vlad já era meu quando a gente se conheceu, né? Você fica com ele pra mim? Acho que você cuida dele melhor do que eu. Tchau. Torcendo e querendo que ela estivesse. Aí finalmente você encontra o broto. Que felicidade. Que felicidade. Que felicidade. Que felicidade. Você convida ela pra sentar. Muito obrigada. Garçom, uma cerveja. Só tem choro. Desce dois. Desce mais. Você venceu, batata frita. Aí, blá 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 blá. Você diz pra ela: tá tudo muito bom, tá tudo muito bem, mas realmente, eu preferia que você estivesse. Você não soube me amar. Você não soube.
se parecia. Tô cheio de tal e coisa, coisa e tal. E realmente a gente era um casal, um casal sensacional. Você não sou. Oi! Companhia pro banho. Hoje não, tá? Não, hoje não. Hoje não. Não. Espera no quarto. Não faz comigo. Tá? Não, hoje sim. Oi. Achei que você fosse chegar bem mais tarde hoje. Reunião cancelada. Muito bom. Vem cá, me dá uma opinião. Dou. Tá? Você acha que eu engordei muito na viagem? Pode falar, vai. Você engordou? Uhum. Assim, eu, tem que ser por completo. Eu tenho que ver. Nada. Não? Absolutamente nada. Aliás, eu acho que você deixou essa zona toda aqui no quarto só pra me ver pelado. Sabe que eu não tinha pensado nisso? É? Era até que é uma boa ideia, hein? Nosso beijo é uma delícia. Como é que será que o Daniel beijava a Clarice, hein? O que foi? Eu acabei de lembrar de uma coisa aqui. Do quê? Calma, curiosinho. Que é isso? Olha. Gilberto Gil, que demais. Showzinho pra gente. Você sabe que eu adoro. Obrigada. Você fumou? Não. Não? Quer dizer, sim, tá? Um pouco. Você fuma, né? Não. Às vezes. Talvez. Talvez. É que eu tenho certeza que Clarice fumava. Você precisa parar de ouvir essa fita. A fita faz parte da história que eu tô escrevendo, Chico. Não dá pra parar de ouvir a fita. Ei, fica aqui. Você sabe por que que essa fita me fascina tanto? Porque é contraditória. É uma declaração de amor de uma pessoa que tá indo embora. Sabe? Não é coerente. Isso é incrível. Ana, é bom ser coerente. Você já parou pra pensar o que que o Daniel sentia? Como assim? Como assim que ele deve ter ficado bem puto? Por quê? Porque se você faz uma fita pra terminar comigo, eu te odiar. Você disse ontem que nunca ia me odiar, tá? Você tá querendo me dizer alguma coisa? Eu? É. Você tá usando essa fita pra me dizer alguma coisa, Ana? Tô usando essa fita pra escrever minha história. Não tem nada a ver com você. E eu sempre falo que te amo. Não, você não fala eu te amo. Você diz eu mais. Exatamente como naquele filme lá no Ghost. Ah, no Ghost? Você não viu o Ghost? Não, claro que eu vi. Então, tem um cara que só fala idem, idem, idem. Ah, tá. Então... você tá querendo dizer que nesse contexto aqui eu sou o Patrick Swayze. É isso? É exatamente isso que eu tô querendo dizer. E você é a Demi Moore. Eu sou a Demi Moore. Ana, não foge. Sobe, vai. Vamos conversar. Ah.
Eu sempre falo que você é o homem da minha vida, que eu sou louca por você. Você não diz eu te amo. Bom. Talvez eu... Eu tenho um pouco de dificuldade de dizer essa frase. Eu te amo não é uma frase simples de dizer. Eu te amo não é uma frase simples de dizer. Pra mim, não. Quando eu tinha 4 anos, eu falei pela primeira vez, eu te amo. Pra minha mãe. Ela quase morreu de alegria, óbvio, né? Eu fiquei repetindo. Te amo, te amo. O dia todo. Aí, à noite, na hora de dormir, eu perguntei, ô mãe, o que que é amo? Eu adorava contar essa história. Eu acho que é isso que todo mundo faz. Fala eu te amo pra outra pessoa ficar feliz. Mesmo que nem saiba o que tá dizendo. Você não sabe o que significa amo. Talvez. Ainda, tá? Talvez eu esteja aqui pra descobrir. Eu queria que a gente descobrisse isso junto. Tudo bem? Onde foi a festa hoje? Era de um amigo do Marcelo. Você não acha que tá saindo demais, não? A gente tá se separando, Daniel. É, então, por isso mesmo, né? A gente não separou ainda. Sei lá, acho cedo demais pra você ficar por aí se agarrando com alguém numa festa. Eu não me agarro com ninguém em festa, não. Aliás, eu comecei a sair quando a gente decidiu separar. Você começou a sair quando a gente casou. Ah, que isso, Clarice. Ah, Daniel. Porra, de quinta a domingo tinha show, mas tá tudo certo, Daniel. Tudo certo. Não tem rancor. Eu quero chorar, mas o dia nasce e eu esqueço. Meus olhos se escondem, não. Vou ficar com essa santa que a tua mãe deu pra gente. Posso? Acho ela tão bonita. Tudo que eu posso te dar é solidão com vista pro mar. Oi, neném. Às vezes...
chata. Ai, Marcelo virou mala. Eu não aguento mais falar em privatização, gente. Privatiza logo tudo uma vez por todas. Nem que seja pra mudar de assunto. Ai, mas o buffet tá incrível, viu? De primeiro mundo. Ai, que coisa cafona. E o presidente tava lá. Cara, chiquérrimo. Gato. Eu dava pra ele, sabia? Trouxe pra você. Pra te acompanhar. Você me trouxe um bem casado, Clarice. Ai, tá uma delícia, come. Gostou? Tá ótimo. De primeiro mundo. Pra te acompanhar. Tira aqui pra mim. Às vezes eu quero demais e eu nunca sei se eu mereço. Queria que você ficasse com isso. Os quartos não são suas. Expulsam e pedem por nós. Patufu. Tudo que eu posso te dar. Me detesta, Patufu. Não sei pra quem foi que você gravou essas fitas, mas pra mim não foi. Você me apresenta a pessoa. Falar com você, Daniel. Se você quiser, você não me ouve, lembra? Eu posso tentar, mas... Era isso que você queria me mostrar? Uhum. Ai, Clarice. Você já foi tão mais interessante. Tão devagar. Você não me acha mais interessante? Ué, você não quer separar? Eu só não entendi por que a gente não pode ir no show. Não, é, você pode, se quiser vai. Eu aqui não posso. Aliás, por que você não chama alguém pra ir com você? Chama sua mãe. Minha mãe. Você viu meu celular? Não. É sério, se eu parar de escrever agora, eu vou travar. Tem certeza que não tá aqui?
Ó, eu vou correr e quando eu voltar a gente vai pro show. Achei que eu posso até ir com você, mas eu não vou estar lá. Não vai estar lá. Ok. Eu não preciso da sua alma. Eu me contento com o seu corpete. Para que você tá me desconcentrando, né? Eu deixo você escrever. Vou correr, quando voltar, nós vamos ao show. Ah, você deixa eu escrever. Que bom. Baby, é mais simples que isso. O que eu posso fazer pra te ajudar? E se eu não quiser a sua ajuda, Chico? É difícil de entender? E se eu quiser fazer tudo sozinha? Fazer tudo sozinha. Entendi. Entendi. Você quer fazer tudo sozinha, exatamente como você fez aqui no apartamento. Não é isso? Você colocou a televisão, os quadros que estão na parede, desembrulhou as caixas, tudo sozinho, ó. Olha como você é independente. Vem cá, qual o problema, hein? Que eu não arrumei a casa do jeito que você queria? O problema é que você não tá sendo minha parceira. Como não? Você não fez o que você falou que ia fazer. Eu tô fazendo, eu tô escrevendo. Você não pode escrever, arrumar a casa? Você fica o dia inteiro em casa. Aí você não pode me ajudar. Ah, eu não te ajudo? Não, não me ajuda, você tá saindo pra correr. Eu trabalho a semana inteira, eu arrumo a casa e não posso correr. Ai, claro. Desculpa, Chico. Desculpa. Eu esqueço, né? Escrever é muito mais fácil do que cuidar de restaurante. Eu não cuido de um restaurante. Eu cuido de um negócio grande. Eu tenho vários funcionários. Ai, desculpa, tem um monte de problema que você grande, nem sabe. Né? Você tá sendo arrogante e mimada. Acho que escrever é um hobby, né? Uma desculpinha que eu uso pra ficar em casa. Não é. É o meu trabalho. Foi o que eu escolhi. Você não sabe o que é isso, né? Você já nasceu com o seu? Já nasceu herdeiro?
você, com toda a sua experiência, podia ter me avisado que casamento não era assim tão fácil, né? Eu achei que com você ia ser diferente. E não é? Claro que é. Pra que mentir, fingir que perdoou? Tentar ficar amigos sem rancor? A emoção acabou. Coincidência é o amor. Vamos, calma, vai. A nossa música nunca mais tocou. Onde é que você tava? Pra que usar de tanta educação? Pra destilar. Ah, o que houve? Comprei um almoço pra gente. Desperdiçando meu mel. Devagarzinho flor em flor. O que foi, Clarice? Faz anos. Ah, mas eu não tinha chorado assim. Vem cá, vem. Pra qualquer um na rua, beija flor. Que só eu que podia, dentro da tua orelha fria, dizer segredos de liquidificador. Você sonhava acordada, um jeito de não sentir dor, prendia o choro e amava o mundo, amor. Prendia o choro e amava o mundo, amor. Quero que o jornal se foda, não aguento mais comentar a economia. Eu acho que com o real agora vai ficar tudo tão armadinho, né? Imagina o tédio. Você vai viajar pra onde? Pensar. China, Maringá. É, quando acabar o dinheiro eu volto. Querendo voltar a estudar também, pensei em fazer arquitetura. Você acha que eu tô muito velha pra começar tudo de novo? Acho. Eu sei o que você acha. Você perguntou, eu respondi, né? Eu sei. Acho impressionante. Como é que você consegue ficar bem mesmo não sabendo o que você quer da vida? Cara, porque eu acho que eu sei exatamente o que eu não quero. Que clichê, Clarice. Não é clichê, não. Tem nada de clichê. Então tá bom, o que você não quer? O que eu não quero? Eu não quero mais dormir quando eu não tenho sono. Eu não quero mais sorrir quando eu tô irritada. Eu não quero mais comer sem fome. Eu não quero mais trepar quando eu não tenho tesão. Ah, não. Eu não vou cair nessa. Até porque eu sei que o nosso sexo não é o problema. Não. Podia passar minha vida inteira dando pra você. Mas acho que não ia ser bom. Nem pra mim, nem pra você. Você vai ficar bem. Não, eu vou. Vou comer umas alunas e vai ficar tudo ótimo. Idiota. Bom, vou tomar banho. Tenho que sair daqui a pouco. Vai sim. Dá esse cigarro pra mim, vai.
Meu outro pra você. Sabe o que é foda? É ter que começar tudo de novo. Conhecer uma mulher, me envolver com ela, passar uns anos e depois chegar nesse ponto que a gente tá agora. Isso é foda. Você acha que vai ser sempre assim, Daniel? Hein? Nossa! Que foi? Isso aqui que é som! Ah, gostou? É. É a fita da Clarice. Mixtape? Uhum. Valeu, Clarice! Essas dancinhas. Eu vou te mostrar que era o rei da lambada na escola. Que um dia não soube cuidar. A reputação vai estar com ele aonde for. A reputação vai estar pra sempre aonde eu for. Essa fita não faz o menor sentido. Igual você, sabia? Eu adorei gravar essa fita pra você. Não fica chateado, tá? Mas eu não vou mesmo, Chu. É a tua cara, sabe? Por isso que você me ama. Tudo certo. Eu arranjo alguém pra ir comigo. Quem disse que eu te amo? Eu te odeio, Clarice. Uma coisa não impede a outra. Quem é que escolhe uma música dessas? Eu. Todas as canções de amor que eu escuto são pra você, Daniela. Eu vou sentir saudade de você. Eu vou sentir saudade de você também. Tem outro cara, Clarice.
amor da gente é como um grão, uma semente de ilusão. Tem que morrer pra germinar, plantar em algum lugar, ressuscitar no chão nossa semeadura. Quem poderá fazer aquele amor morrer, nossa caminhadura? Dura caminhada pela vida fora. Separação, não despedace o coração. Foi. O verdadeiro amor. Ele canta aqui. Não pense na separação. Acho que é isso que estava me incomodando. A gente começando uma história e você querendo descobrir o final dela. Não está escrito, Ana. E você, a gente não é um plural. Nosso casamento, um mais um tem que somar três. Eu, você, nós dois, juntos. Que alma. Amo. Eu não sei que alma. Não há o que perdoar, por isso mesmo é que há de haver mais compaixão. Quem poderá fazer aquele amor morrer? Seu amor é como um grão, morre, nasce trigo. Vive e morre pão. Faltou drão na minha fita, né?
vai cantar pra mim? Não, eu vou tocar e você vai cantar. Que música? Ah, você sabe qual é a música. Você ouviu a fita? Várias vezes. Você lembra? Lembro. Lindo. Eu me sinto enfeitiçada. Menino bonito. Seu olhar é simplesmente lindo, mas também não diz mais nada. Menino bonito, e então eu quero olhar você e depois. Then I
It's been so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong and I learned how to get along. And so you back from another space. I just walk in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I had known for just one second, you'd be back to bottom me. Well, now go, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt and break me with goodbye? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down? To give.